Olá pessoal, eu sou Kailane Lima Silva e esse é mais um Drops TN Notícias, com as principais informações do Rio Grande do Norte para você. E o Rio Grande do Norte será o primeiro estado a contar com uma produção de roupas da empresa Shein no Brasil. O anúncio foi feito na quinta-feira no Palácio do Planalto, confirmando a instalação de uma fábrica em Macaíba, na Grande Natal. A previsão é que as peças comecem a ser produzidas a partir de julho. E a gente segue falando de economia. Com o retorno dos tributos federais PIS, COFINS e CID, gasolina e etanol começaram a ser vendidos mais caros para os postos e os consumidores devem começar a sentir os impactos a partir de hoje. De acordo com a Federação Nacional do Comércio de Combustíveis e de Lubrificantes, o impacto da aquisição para os postos seria de 33 centavos para a gasolina, 22 para o etanol e 9,25% para o GNV. E a Prefeitura de Natal confirmou que dois prédios da Rua Chile, na Ribeira, serão usados para realocar sedes de secretarias municipais. Segundo o gabinete do prefeito, a medida foi tomada por meio de um acordo comum com o dono dos imóveis, que será ressarcido. Até o momento, não há confirmação sobre quais secretarias serão realocadas para os dois imóveis. O secretário-chefe do Gabinete Civil adiantou à Tribuna do Norte que uma das partes que podem sofrer mudança para o local é a de turismo. No mercado de trabalho, dados divulgados pelo CAGED mostram que foram criadas 1.758 vagas de emprego formal no RN durante o mês de maio. Segundo o levantamento, o setor de serviços responde pela maior parte do saldo líquido. Em seguida, aparecem construção civil, indústria e agropecuária. E para fechar o nosso Drops de hoje, tem agenda cultural. Neste fim de semana, Natal vai contar com Arraiá, shows musicais e espetáculos. A programação completa pode ser conferida no portal da Tribuna do Norte. Eu vou ficando por aqui. Bom fim de semana!